Recording in progress. Próxima terça, 7:30 da noite. Apesar de estar demorando mais do que eu esperava, meu plano está aos poucos tomando forma. Tive que fazer algo impensável. Forçar a pessoa que protege os Miraculous da Ladybug e do Cat Noir a usá-los outra vez. Um ator que perde a própria estreia. Vá, meu amor.